campo solicitado pela equipe Unilever. Substituição na equipe do Lever, sai número 12, Carol Gataz, entra número 9, Roberta. Tempo solicitado pela equipe BMG MACKENZIE. Substituição na equipe BMG MACKENZIE, sai número 12, Marci, entra número 11, Pri Helds. Sai número 13, Tati, entra número 15, Vivi Cruz. Substituição na equipe BMG MACKENZIE, sai número 11, Pri Helds, entra a número 12, Marci, sai número 15, Vivi Cruz, entra a número 13, Tati. Yeah!
solicitado pela equipe BMG MACKENZIE. E 26, 28.
troféu Viva Vôlei como melhor jogador da partida, vai para a equipe BMG MACKENZIE, a número 8, Gabi. De toda a torcida e convida para o próximo jogo, sábado, dia 18 de dezembro, às 16 horas, BMG MACKENZIE, Usiminas Minas, na Arena BMG MACKENZIE. Uma boa noite a todos!